Muitos clientes reclamaram e compraram óculos num site, numa promoção super atrativa. Alguns produtos custavam apenas 10 reais, olha só, 10 reais. Mas a empresa não entregou nada para os consumidores. São óculos. 10 reais? Óculos. Por 10 reais? Não, óculos que ela está vendendo, fazendo publicidade e muita publicidade, né? Só que nós fomos atrás dos quiosques que ela tinha, ela fechou. Né? Fomos atrás do CNPJ, dos dados dela, nós encontramos, mas ela sumiu. Mas você quer saber quem é a dona da loja? Quero. Eu tenho o vídeo dela aqui primeiro, depois eu mostro os consumidores. Vamos lá. Vamos ver, aparecendo aqui para mostrar para vocês de novo esse modelo maravilhoso, que tá por 10 reais, essa mamata está acabando. E se você é de São Paulo, ainda dá para você pedir envio express, que a gente entrega no próximo dia útil. Maravilhoso, ó. 10 reais esse óculos Copacabana, gente, ele é tudo, né? E bora de espelhado, que eu já falei que eu amo usar óculos espelhado com esses looks mais de inverno. Fala sério, olha isso. Isso aqui é o Roma, azul espelhado, 10 reais. Pois é, ela faz essa publicidade, um monte de gente está comprando e ela não entrega absolutamente nada. Vamos ver as reclamações? Pois não é. A minha reclamação é contra a página no Instagram e também no site da LBA Shopper. É um site, uma página de óculos de sol, onde você realiza a compra através do site, do próprio site, onde mostra que tudo é seguro, porém nada é confirmado. E quando você quer acompanhar o pedido, você não consegue entrar no site, você não consegue entrar em contato com eles no Instagram, e eles fazem lives ao vivo para divulgar as promoções, e é tudo golpe. Eles não cumprem com o que eles prometem no site e no Instagram. Eu sou mais uma das clientes enganadas pela LBA Shop, uma marca de óculos, no qual várias blogueiras fazem a propaganda deles, mas é uma propaganda totalmente enganosa. Eu fiz a compra com eles no dia 6/5 desse mês ainda que passou, e fiz uma compra de 2 óculos promocionais e ganharia o 3º de brinde. Desde então, ele não atualiza o status de compra no site, não mostra entrega, não sai do lugar, é como se ele não existisse. Ele foi pago e ficou por lá mesmo. Tentei entrar em contato de todas as formas com a empresa, eles não respondem e-mails, eles não respondem WhatsApp, eles não respondem no Instagram. Comentei em todas as publicações deles a respeito de golpe, e aliás, existem vários outros comentários a respeito do mesmo caso. Eles não entregam, eles continuam fazendo lives de venda. Então, assim, é muito complicado, é um perfil que anuncia as vendas todos os dias, eles colocam que estão tendo reposições, que tem modelos novos, mas eles não fazem as entregas. No mês de abril, eu comprei na LBA 10 óculos, já chamei várias vezes no direct do Instagram, já mandei diversos e-mails, mas não tive sucesso. Lá estava informando que a entrega seria em 2 dias úteis no máximo, e aí eu aguardei durante uma semana para depois começar a procurar, saber, enfim. Quando eu entrei nos comentários, estavam vários comentários falando que eles não entregavam, enfim. Mandei vários e-mails, entrei em contato via WhatsApp, via e-mail, via Instagram, enfim. E não obtive nenhum retorno. E eu fiz uma compra ano passado, em março do ano passado, 2022. E até hoje não me enviaram meus produtos, o pagamento foi efetuado, o produto nunca foi enviado, nunca tive o reembolso, e eu já tentei de diversas formas entrar em contato, já falei com pessoas da empresa, falei com o advogado que me passaram, e essa empresa vem aplicando golpe já há muito tempo. Eu adquiri 2 óculos da marca LBA através de uma promoção divulgada pela dona da marca, a Isabela, no Instagram, onde 2 óculos custavam R$ 70,00. Até o momento eu não recebi esses óculos. Já entrei em contato com a marca, já entrei em contato pelo site, e elas me responderam com um cupom de R$ 91,00. Até o momento eu não consigo usar o cupom, eu não consigo adquirir os óculos e nada foi entregue. Eu comprei um óculos nessa empresa mês passado, o pagamento foi finalizado no dia 20 de maio, só que eles alegam que não estão achando endereço, não acham remetente, não acham, não encontra, sendo que eu já comprei nessa empresa há 2 anos atrás com o mesmo endereço. Eu queria saber qual que vai ser a solução, porque
porque eles não respondem e-mail, a ligação, o telefone que tem na página deles da caixa postal, só chama. E a gente queria uma solução, que muitos clientes estão sendo lesados, né? Pois é. Tá aqui, ó, contrato social da empresa. Isabela Marcondes, deve ser Cazuz, pelo menos é o que eu entendo aqui, nesse sobrenome dela. Né? A gente tentou contato via telefone com ela, não conseguimos. Então, Isabela, é o seguinte, nós estamos dando oportunidade para você entregar os óculos desse pessoal todo que está reclamando para resolver isso de uma forma amigável, conciliatória. Se isso não acontecer, eu vou conversar com a Delegacia do Consumidor aqui em São Paulo, nós vamos atrás de você. Isso que você está fazendo, se você não entrega, caracteriza a prática de estelionato e crime contra o Código de Defesa do Consumidor, por afirmação falsa e enganosa em relação à publicidade que você está fazendo. Isso é publicidade enganosa. Você não pode fazer esse tipo de coisa. Está aberto aqui o espaço para você falar, porque a gente não conseguiu conversar com você. Tentamos de várias formas, a minha produção não conseguiu, o telefone não atende, só cai na caixa postal. Então é o seguinte, está aberto aqui o espaço para você entregar e para você se explicar dessa situação toda que você está vivendo. Se não, nós vamos atrás e vamos mostrar o desfecho dessa história, como a gente tem feito em relação a outros casos.